Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Dante, você está no canal The Vestias. E hoje, caras, vamos continuar a nossa série de Final Fantasy X HD Remaster. E let's go, bora ver o que nos aguarda aí. E bora lá! The game starts in a few minutes. You sure you're okay? We're playing the gores too. Miss me? Lady Yuna! Are you okay? All this because of me. I'm sorry, I'm so sorry. How can you let some outbed kidnap you? Hey, let it go, all right? Don't go near Outbed anymore, okay? They're trouble. É, agora o Kimari não sai mais do lado dela. Agora vai sair mesmo. A gente pode entrar aqui para o nosso próximo jogo, cara. Que é o que nós vamos fazer. Please don't tell anyone about Yuna's lineage. Vamos pegar os gores. Vamos fazer isso pelo Chapu. Pode ser a última hora, mas quer rever as regras? Pode ser. Deu. E poderia ganhar algum item? Eu deveria ter sido um dos feridos, não o Aka. Então, quem está esquentando o banco? Poderia ser eu? Yuna estará assistindo, né? Tenho que jogar muito. Vou dar aquele save maroto, porque pode ser que eu tenha que voltar. Porque nós vamos jogar Blitzball e nós vamos tentar vencer, caras. Então, não esqueça aí de deixar o gostinha pra apoiar, caras. Isso ajuda demais. Se inscreva, ative o sininho pra não perder nenhum conteúdo. Se é novo por aqui, seja muito bem-vindo aqui à comunidade de quem gosta de um bom RPG. E, cara, se tiver condições aí, se torne um membro do canal. Dessa maneira, você ajuda a manter o canal vivo. Pode decidir novas lives e séries que virão, beleza? Então, let's go, bora! Vamos ver o que nos aguarda aqui. O Aka tá ali jogadaço. Levanta aí, o Aka. Ah, the game starts soon. No time for warm-ups. Ready? Let me at him. All right. I got something to tell you boys. After this game, I'm retiring. I promised myself this would be my last tournament. Win or lose, I'm quitting Blitzball. But you know, since we're here, we might as well win. Yeah! Am I on the bench? I'm warming the bench. He's taking my place. All right, boys, let's win this one. Let's make the goers goners. Let's blitz. Vamos lá, cara. Vamos tentar ganhar essa bagaça aí. I saw you floating there on the sphere. Hey, you weren't supposed to see that. You really gave it your all, didn't you?
Eita, ele se fez ali, hein? What are we gonna do? For Captain Walker. E lá vamos nós. This is it, folks. In just a few minutes, the championship game. Minhas melhores lembranças estão aqui, Waka, capitão dos Aurochs. But who could have imagined? A championship game between these two teams. Our legendary Luka Goers going against the horrendously ill-fated Besaid Aurochs. Olha quem tá ali. This looks like history in the making, Baba. O bicho já chega como? Com aquela cara de mal. Cachaceiro, com aquela pinga ali. É o estilo bebo. Lá vamos nós, cara. Nós vamos tentar ganhar, mas não vai ser fácil, não. Vou usar uma estratégia que eu aprendi no YouTube. Vamos ver se eu consigo ganhar. Vai rindo, otário. Dariozão. Blitz de início. Aí, pegou. Não, peraí. Aí, manual. Normal. Manual B, normal. Aê. Não avançar. Passar. Tidus. Temos que passar pro Tidus. Tidus tem que passar nível. Aê. Dá a volta. Quero que o Tidus passe. Passa, Tidus. Vamos. Não avançar. Eu quero que ele passe a bola para o Jasso. Isso. Jasso, vai pro canto. Fica aqui correndo pelo cantinho. Aê, vai até ali no gol. É onde nós vamos ficar aqui mocosado até passar o tempo. Nós não vamos avançar, não. Nós vamos passar a bola para o Bota. Isso. Eles vêm aqui para trás também, hein? Ah, ele é muito ruim esse cara aqui. Graça. Tem dois na minha frente. Eu não vou conseguir passar. Tá na minha frente, vai fazer chute, vai fazer gol. Nossa, tá prendendo gol. Vai chutar. Não, não vai passar. Vou pegar a bolinha dele, vamos. Nossa, não adianta ficar dentro do gol que não adianta mais. É. Avançar sobre a.
driblar. Vamos aqui por cima. Sempre indo pelo esperado aqui, ó. Cara, eu preciso aprender o jet shot primeiro. Isso. Fica de boa aí. Isso, é isso que nós temos que fazer. Eles ficam que nem doido lá, ó. Pera aí, volta pra cá. Lá. O carinha vai vir atrás de mim. Cara, eu vou chutar, não quero nem saber. Não avançar. Eu posso chutar. Ou então... não vale a pena chutar, ou vale? Eu tenho 3 MPA. Ó, o nosso 10 é o 3 de PA lá versus o 2 dele. Cara, eu vou passar pro Dato. Nossa, ele pegou com... pra cima dele. Pra cima dele. Ele vai tentar nos driblar, é? Vai lá pra cima, ó. Isso, mandando aqui pelo canto aqui, ó. Isso, mandando pelo canto. Pelas bordinhas. Vai. Tá indo tudo certo por enquanto. Fica aqui quieto, ó. Fica aqui parado. Deu. Agora espera o tempo passar. Eu preciso que o Tidus passe de nível. A princípio deu tudo certo. Nosso primeiro tempo deu tudo certo. Fiz muito isso aí, eu me lembro agora na época. Nossa, fiz muito disso aí, de ficar parado ali. Fiquei muito tempo. Agora nós temos que fazer gol. Vamos ver. Tidus passou de nível, é isso aí. Vamos no Tidus. Zone defense, boys. Stop those goers. Beleza. What about me? Get the ball and just shoot like crazy. Pega a bola e chuta como louco. Shoot like crazy. All right, hustle. Isto. Vamos aqui no Tidus. Chute de esfera. Não, não era isso. Eu queria o jet shot. Chute de jet. É isso que nós queremos. Deu. Pronto. Pronto. Isso. Beleza, pessoal. Se você está jogando na versão de PC, tem um autosave no meio tempo. É isso que a gente vai tentar aproveitar aqui. Vamos passar. Passa aqui pro carinha do lado. Isso. Já passa. Vamos passar lá pro Tidus. Aí. E o Tidus tenta ir pro cantão aqui, ó. Vai, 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 vai. Aí. Aí, apareceu só uma. Vamos avançar sobre o Balderba, vamos chutar com jet shot. É isso aí. Aí. Beleza. Aí. Fizemos gol. Golaço. Multidão está torcendo para os Aurochs, isso não é excitante? É isso aí, caras. Ele pegou a bola. Vambora. Tenta pegar ele. Driblar. Não pegou a bola. Isso é meio complexo mesmo, cara. É meio difícil mesmo. Normal. O negócio é trocar pra manual, cara. Porque senão tu se lasca aqui. Vai tentar chutar, hein? Perdeu a força. Isso. Deu certo. Agora é só ficar enrolando aqui dentro do gol. Fechou. Vamos ficar enrolando aqui, ó. Até acabar o tempo. Eu não tô nem aí. O importante é ganhar.
Quando é 3 minutos, ou 3 ou 4 minutos, eu acho que o Aka entra. Já tô ganhando, tô nem aí. O importante é ganhar, já fiz o meu golzinho da vitória. Deixa eles rolando aí que nem peão do baú aí, ó. Com 3 minutos o Aka entra no jogo, tá? Vamos ver o que vai dar agora. Let's go! The fans are getting impatient. They're calling for some action. É o último jogo do Aka, né? Títulos até que aquele é gente boa com o Aka. Olha o que ele vai fazer. Ah, mas a gente só tá com um gol só, hein? Tem que tomar muito cuidado. Será que estão chamando pro Aka? Não entendi nada que eles estão falando. To be calling for Waka, folks. Say, where is that player going? He's leaving the sphere pool. He may be injured. A parte é legal, caras. To be honest, I did kind of feel left out. But it really was the Oryx and Waka show after all. Já fez a tua parte, meu amigo. Já fez a tua parte, meu amigo. Já fez a tua parte. Agora deixa com eles. I wonder what's happening. The crowd is going wild. Ah, it's Waka. He's back on the field and ready to go. Essa parte é muito legal, essa parte. The Aurochs seem glad to have him back. Waka, Waka, Waka. Vocês também aí, bota nos comentários. Waka, Waka. Pegador da Lulu. Waka, Waka. Lá vamos nós. Só vai pra trás. Só vai e espera agora. Aí. Eu acabou-se. Já tô ganhando mesmo, ó. O que vai acontecer agora, a gente não se importa, não. Deixa eles rodando que deu o peão do baú ali. Cara, esse jogo aqui é muito injusto. Então, faz o seguinte. Espera o tempo acabar. Tá? A gente não está em condições de vencer nesse momento. Só deixa o tempo passar. O melhor jeito de ganhar esse jogo no início é assim, cara. Passa desse jeito que não vai ter problema. É, ficou rolando aí. Eles não vão fazer nada. Ó, ele vai chegar até ali, eles não vão vir até aqui. Então ganhamos, ó. Fica rolando aí. Rola, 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 rola. E vamos esperar só o tempo acabar pra nós ganhar. A gente já fez a nossa parte. Já fizemos o nosso gol. Deixa eles rolando lá, nem peão. 4:45, vai acabar. Eles estão se aproximando. Tá acabando nosso HP. Vai dar tempo, vai dar tempo. E os Aurochs são os campeões! Ui! Os Aurochs vencem! Oh, meu Deus do céu! Não ganharam experiência nenhuma, não fizeram nada. Ai, meu Deus! Esfera de força! É isso aí!
Ah, o Baboche ganhou, o roubo aí é grande, né? O roubo aí foi grande. Mas tudo bem. Abalevo. Sempre assim. Cara, foi difícil ganhar, tá? Não vou mentir, não. Foi muito difícil. Muito difícil mesmo. Mais de uma hora gravando pra conseguir fazer isso aqui. Até eu descobri que tem um save point antes do segundo tempo. Agora que eu descobri, eu ganhei de primeira. Eita lasqueira. Tive que rever ali a parte ali do início ali de umas 500 milhões de vezes. Mas tudo bem. Pam, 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 pam. Ganhamos. Sarradins. Sarradins. Sarradinho Chief. Sarradinho já é um inimigo antigo dos Final Fantasy, né, cara? Já deu ruim aqui também na... Gomele! Eu não aumentei a força, não aumentei nada, né? Serve pra me esperar um certo personagem entrar primeiro. Agora tá easy. Vamos detonar esses caras, vamos. Bora pra porrada, chega de Blitzball por enquanto. Mas Blitzball agora vai se tornar uma rotina pra nós aqui. Não é necessário, tá? Eu passei a maior parte do jogo sem jogar. Mas depois que você consegue contratar alguns personagens de Blitz, as coisas ficam boas. Toma ali. Sem swordplay. Vamos ver como é que é debaixo da água. Spiral cut. Primeira. Overkill. Lá vem mais sarradinho. Esse jogo é épico, né, caras? Vamos ali. Cadê os tirador de sarro que não estão aí para batalhar também? Não são os bons? Mais um que foi pro saco. Eu recupero meu life. Ou será que não? Ele atacar o Tidus, eu recupero life. Se não, não. Vem mais. 4. Vamos recuperar aí, vamos. Pedidos. High Potion aí pra recuperar um life. Se eu tivesse evoluído, era bom, era capaz de já estar com um pouco mais de força, um pouco mais de life. Normal, mas tudo bem. Vamos esperar o próximo personagem entrar. Mais um. Tem que recuperar o life. Eu tô mais fraco, né, caras? Era pra nessa era, época agora eu já tá matando o bicho desse com um de ataque. Era o Waka que tava com life fraco, cara. Me confundi. Tô gastando high potion de besteira. E as nossas curandeiras na equipe fica mais difícil, né? Bem que o Auron podia ajudar a gente, né, cara?
Aaron! Aaron! Eita, não vai parar de vir, não? Toma ali. Eles vão ganhar experiência pra caramba nessa batalha, hein? Errou. Boa. Toma. Depois de um jogo de Blitz, uma porradaria aí. É interessante, hein? Toma ali. Pode ser que pela história aqui, a bola de Blitzball primeiro fosse uma arma do que fosse uma coisa de esporte, né? Ganhei uma experiência pra caramba nessa batalha, hein? Não ganhamos muita não, hein? Esfera de força, ganhamos 18. Pra ganhar o jogo de Blitzball, a gente ganhou uma esfera de poder. Pra batalhar, nós ganhamos milhares, milhares. Mas é isso aí, cara. Vencemos ali, cara. Vencemos a... Nossa, foi muito difícil, cara. Foi muito difícil ganhar o esquema ali. Mas ganhamos. Ganhamos de boa. Não tão de boa assim, mas foi difícil, foi difícil. Ganhamos, mas ganhamos. Usando a estratégia ali, Malandrops. Estratégia, Vagabundex do Esquemex. O que está acontecendo? Arrow! Some this. Don't wait to die. Vai mexer com o samurai, vai. Arrow! Já era. Um ataque só, cara. Sahara. So, you do know him? Yeah, best guardian there ever was. Uma garuda. É garuda mesmo. Tô ligado nos nomes, viu? Tem bastante high push. Vou usar high push. Explosão sônica. Ele cego. Boa. Power break. Quebra o poder dele. É. Ele fraquinho, fraquinho. Pero life aí. High potion. Beleza. Explosão sônica. Errou. Agora é só atacar. Boom! Quebra mais o poder dele ainda. Power break. Isso aí é habilidade de cavaleiro mesmo, hein? Errou e ainda tá fraco ainda. Agora é só bater. Explosão sônica. Acertou. Bate nele. Cara, esse jogo é muito épico, cara. Olha esse campo de batalha, cara. Olha esse campo de batalha. Acabou pra ele. Explosão sônica. Isso aí tira muito life, isso aí. Arrow. Toma. O Auron é muito forte, cara. Acertou porque acabou o Dark dele. Tem que botar de volta Dark nele. Explosão sônica. Caiu. É isso aí, caras. A Bright Armlet. Mais batalhas. Hey, give me a break.
Ele também é um evocador. Caramba, que mira, hein? Cacetada, que é isso, cara? O que foi isso, meus amigos? Carambas! Podemos salvar o jogo aqui. E é o que nós vamos fazer. Vou salvar o jogo. Nós vamos terminar por aqui então, cara. Espero que vocês tenham curtido. No próximo episódio, então, a gente continua de onde parou. Não esqueça do gostinho, se inscrever, ativar o sininho, caras. Muito obrigado de verdade. Se puder, aí se torne um membro do canal. Caras, vou ficando nessa. Valeu! E até o próximo episódio de Final Fantasy X HD Remaster. Falou!